Porta-bombom com frisador e sem frisador. Olá, seja bem-vindo, sou a professora Jace e é esse o conteúdo que eu vou entregar para você hoje. Se você tem vontade de fazer um aniversário da sua filha ou até mesmo ganhar uma renda extra trabalhando com portas doces de EVA, se você quer trabalhar com frisador, eu vou lhe ensinar aqui nessa aula. Agora, se você também quer aprender a fazer sem frisador, então assista até o final que também a gente vai trazer essa novidade para vocês. E nesse vídeo a gente tem uma surpresa para ensinar vocês como você modelar o seu porta-bombom diferente com coisas que você tem em casa. Já ficou curiosa? Já ficou curioso para saber como é que a gente vai fazer isso? Então não esquece, se inscreve aqui no canal se você gosta desse tipo de conteúdo, ativa o sininho de notificações para você receber todos os vídeos que eu lanço aqui, compartilha, curte também para fortalecer o canal e sem mais delongas, bora pro vídeo e roda a vinheta! Estão preparados para mais uma videoaula. Essa videoaula é simples, porém vai estar aí ajudando a agregar vocês numa renda extra. É uma lembrancinha que você pode usar para o dia dos namorados, você pode utilizá-la para o dia das mães, aniversário, casamento, e não tem desculpa. Você pode fazer com ou sem frisador. Você vai utilizar coisas que você tem aí em casa. Do mesmo jeito que eu ensinei você a montar a boneca sem frisador, que eu vou deixar aqui no encarte aqui em cima, você pode utilizá-lo como porta-doce ou como porta-bombom, porta-brigadeiro ou como porta-trufa. Você fica ao seu critério para o que você vai utilizá-lo. Então vamos dar por início. Para iniciar, eu vou mostrar aqui para vocês o frisador que eu vou utilizar. Esse aqui é a portuguesa conjugada. Tá? Você vai utilizar esse daqui para o que eu vou fazer. Agora, se você não tem a portuguesa conjugada, você faz um aí com o que você tem em casa. Para mim tirar o molde dele, aqui vocês vão utilizar o fundo do frisador para fazer o molde, tá? Agora, se você tem um molde específico, fica ao seu critério. Mas eu, para fazer esse porta-doce, eu utilizo o fundo. Risco aqui de lado. E faço o que? Recorto em seguida, tá? Se você prefere, eu prefiro, gente, como eu já falei, riscar com palito. Mas, se você não tem uma visão tão aguçada, você risca com a caneta mesmo. Aí aqui vai recortar. Cuidado, gente, para quando você for riscar o porta-doce ou qualquer coisa, quando você for cortar, para a marca da caneta não aparecer. Cortei aqui, vou aquecer, colocar minha sanduicheira para aquecer. Pronto, gente, a minha sanduicheira está aquecida, vou colocar o EVA dentro dela para aquecer. Olha, todas as peças têm esse ganchinho e um furinho aqui, ó. Você vai retirar de uma maneira que ela fique aqui do ladinho da peça, para quando você tirar daqui já encaixar, tá? Mas os nossos frisadores vão cabinho. Eu que não gosto de trabalhar o cabinho, eu prefiro trabalhar sem. A peça, o EVA aquecido, coloco aqui dentro da peça, venho com a mão sobre a outra e uma, duas, três. Ó, aqui eu tô espalhando para ficar bem frisado, ó. Quando tira. Tá vendo? Ó, para dar o formato do porta-doce, eu não vou tirar a sanduicheira daqui, não. Vocês podem fazer aqui, ó, porta-bombom com esse remodelado ou com ele normal, tá? Então, eu vou aqui, deixá-lo assim. Para você, se eu fosse aquecer novamente essa pétala na sanduicheira, o que é que ia acontecer? Ela ia desmanchar. Então, eu vou fazer da maneira que ela aqueça só o meio dela. Esse frisador aqui é a portuguesa conjugada.
Olha, eu seguro assim dessa forma e deixo pegar na sanduicheira somente o fundo dela. E vou colocando e vou tirando, ó. Vou colocando e vou tirando. Até de uma forma que desmanche o frisado só de baixo. Se você fizer assim, colocando e tirando, e não colocando, encaixando as laterais das pétalas, ele não vai desmanchar o frisado. É só o fundinho que eu quero, ó. Então, eu só vou aquecer o fundinho dele. Aí sim, aquecido, venho, coloco na peça, centralizo e pressiono. Quando você for tirar essa peça, você dá uma giradinha nela assim, ó. Ó como ela fica. Tô vendo, ó. Aí aqui, é porque infelizmente não dá pra vocês verem, mas ela fica belíssima ao fundo dela, ó. Aí aqui, o que é que você vai fazer? Você vai passar, se você quiser, você deixa da cor, ou você passa uma tintazinha aqui pra fazer o porta-doce, tá? Não vou, por enquanto, utilizar o porta-bombom, nenhum dos dois. Vou desligar aqui minha sanduicheira. Agora vamos para a montagem desse porta-doce. Ou porta-bombom, como você quiser achar, como você achar melhor. Quando eu me refiro ao porta-doce, porque você pode colocar um doce fino aqui, um bem casado, um brigadeiro maior, um beijinho maior, um doce mais específico, mais especial. Ou, se você quiser, um porta-doce, um porta-bombom, um serenata, uma trufa e até cupcake, dá para você fazer os mini cupcakes e colocar também de apoio aqui nesse porta-bombom ou porta-doce, tá? Vamos agora iniciar a montagem. Eu prefiro usar cola instantânea. Esse daqui, foi o que eu acabei de fazer, ó, esse daqui. Só que eu já tenho aqui três prontas, já pintadas. Como foi que eu fiz, gente, ó? Essa daqui, nota que tá menor. O que foi que eu fiz? Eu dei uma diminuída aqui com a tesoura, ó. Cortei menor. E ela ficou assim. E pintei de outra cor. Pintei aqui primeiro de rosa. Eu pintei depois que eu frisei, só para pegar mais nessas alturas e no alto relevo, ó. Tá vendo? E essa menor, eu fiz, cortei ela, como vocês estão vendo, menor, ó. Né? Ó. Tá? Vou fazer esse porta-bombom com três pétalas somente. Muito simples, fácil de fazer. Vou começar por essa daqui, que é a principal. Vou colar ela aqui intercalando para ela aparecer a cola só no fundinho do porta-doce ou do porta-bombom. Encaixo aqui uma no outro, na outra e pressiono para ficar coladinho. Em seguida, vou colocar essa última aqui também e vou colar ela. Gente, muito simples esse. Quando você faz esse porta-bombom ou porta-doce com a portuguesa, por ela ser uma peça aberta, ela destaca. Então, não precisa você ficar fechando pétala por pétala. A intenção dela é fazer ele abertinho assim mesmo. Já colei, viu que é prático, fácil. Aqui, esse papelzinho sempre é importante. Mesmo que você deixe o doce exposto, você tem que colocar uma proteção entre o porta-bombom e o próprio bombom. Então, aqui eu coloco ele. E em seguida, o que vai fazer com que ele desça e o bombom fique preso no porta-doce é o próprio bombom. Ó, quando você coloca aqui, deixa eu organizar ele mais pra cá um pouquinho. Ó, estão vendo? Olha que coisa linda. E ele fica preso, ó. Não precisa de cola. Ó, vou segurar aqui de lado pra vocês verem, ó. Por que é que ele tá preso? Porque eu fiz o fundinho dele. Apropriado para o apoio dele, tá? Ó. Estão vendo? Apropriado.
Esse apoio aqui de baixo, tanto eu vou ensinar vocês a fazerem usando a peça apropriada, ó. Ou essa remodelada. Tem dela quadrada também, que no momento eu não estou, não tenho ela. Ou ela comum, como também, além desses, eu vou ensinar você a fazer com o que você tem em casa, para não ter desculpa de não fazer mais os seus portas doces, porque não tem frisador. Vamos para o próximo. Vou agora utilizar esse moldezinho aqui. Vou fazer esse sem frisador para a pétala, tá? Mas eu vou utilizar o frisador para fazer o modelo dele no meio. Vou colocar aqui a sanduicheira para aquecer novamente. Para fazer esse processo, vou utilizar ele, né? O porta-doce mesmo. E um palito. Tá ok? O palito é o que vai me ajudar a fazer uma modelagem nele. Esse daqui você também viu aí no clipe, no trailer, no começo. Tem deles que você pode utilizar o frisador do mesmo jeito e só aquecer o meio. Ou esse processo eu vou só, se você quiser, só trabalhar com o porta-doce ou porta-bombom. Só com essa peça e não querer usar frisador nas bordas, eu vou ensinar vocês a modelar as bordas com o palito, tá? Deixa aquecer a sanduicheira para eu mostrar para vocês como é que vocês vão fazer ele sem frisador. A minha sanduicheira tá aquecida, vou abri-la, vou novamente só aquecer o meio dela, ó. Só o meio, sempre colocando e tirando. Colocando e tirando, colocando e tirando, manuseando, pegando só no EVA. Evitem de pegar na sanduicheira. Aquece? Aquece, mas é um calor que é suportável. Ele não é insuportável, não. Dá pra você suportar essa temperatura normal. Ele já tá aqui molinho. Vou aqui pegar o frisador, centralizo e pressiono. Para tirar, o que é que eu faço? Dou uma torcida e puxo. Ó como ele fica, né? Aí o que é que eu vou fazer com essas laterais? Se você quiser, você deixa assim lisa ou você pode modelar ela com palito. Para isso, você agora vai haver necessidade da chapinha para aquecer pétala por pétala. Você pode fazer esse processo de aquecer pétala por pétala na sanduicheira. Mas eu já não gosto, eu prefiro para, se for aquecer pétala por pétala, eu prefiro fazer isso na chapinha. A minha chapinha já está aquecida. Vou fazer assim, gente, o processo. Ó, coloco aqui o palito próximo de mim. Deixa eu, antes de mostrar a chapinha, vou colocar aqui para vocês verem. O que é que eu faço? Eu pego o palito com a pontinha para baixo. Depois eu aqueço essa pétala, vou aquecer, coloco o palito por baixo. E seguro aqui, gente, com esses dois dedos aqui, ó. Ó. Eu faço esse processo, coloco o palito por baixo, coloco um dedo de um lado e do outro e pressiono um pouquinho. Ó, eu aqueço aqui. Aquecido, coloco o palito, pressiono de um lado e do outro e puxo um pouquinho para cima. Esfrio o EVA e quando você tirar ele vai fazer assim, ó, esse processo. Vou aqui novamente. Aqueci ela, coloco aqui, seguro de um lado e do outro e puxo ela para cima. Espero esfriar o EVA para poder soltar para fazer esse efeito aqui, ó. Esse detalhe aqui dá para você fazer rosa, dá para você fazer flor, só aquecendo as pétalas dessa forma. Se você não tem o frisador, estão vendo? Ó. Aqueço aqui, venho com o palito, pressiono um pouquinho e espero ele esfriar. Aqui, pressiono um pouquinho para cima, espero esfriar. Vou colocar aqui o meu doce para vocês verem como é que ele vai ficar também encaixadinho aqui, ó. Ó. Não tem desculpa para você fazer seu porta-doce com
ou sem frisador. Agora eu vou ensinar para vocês. Gente, isso que eu tô fazendo para vocês, eu não aprendi com ninguém. O que foi que eu fiz? Eu fui criando, trabalhando e criando. Você tem que procurar se especializar em uma área. Por exemplo, se a pessoa chega pedindo para você um porta-doce, você não tem que só correr para o YouTube ou correr só para Google. Pegue dicas, assista vídeo, estude antes de você fazer a peça. Você tem que fazer uma peça. Quando eu falo uma peça, é isso aqui. Eu estou me referindo ao trabalho. Essa peça. Quando eu vou montar ela, eu estudo. Não adianta só você pegar, ver aquilo ali no YouTube, pegar na Google e copiar. Isso não é ser artesão. Artesão é você colocar a sua identidade. Por exemplo, essa do palito eu não vi ninguém fazendo. Mas eu coloquei o palito, achei melhor. Eu vi as pessoas beliscando. Só quando beliscava ficava muito fechado, eu não queria. Aí eu coloquei o palito e ele tá abertinho, tá vendo? Então você pega essa dica que eu trouxe e acrescenta alguma coisa, tá? Como essa que eu vou dar agora para vocês. Com esse porta-doce aqui, eu observei, eu e o professor Josimar, mais ele do que eu, que quando ele faz assim, ó, ele fica belíssimo. Olha, gente, belíssimo. Só que ele fica lá no fundo. Quando eu venho e coloco um bombom aqui dentro, o que acontece? Sumiu o frisado, porque ele é no fundo. Sumiu. Então, o que é que eu posso fazer para trazer esse frisado para cima e fazer com que essa peça fique mais interessante? O que é que eu posso fazer? A gente fez, o Josimar deu a ideia de eu frisar uma peça e tirar só o fundo, ficando assim. Esse aqui é detalhe da peça mesmo, viu? E ficar assim, dessa forma. O nome que o professor Josimar deu foi caixinha surpresa. Por quê? Vou mostrar para vocês. Vou tirar aqui o excesso dessa embalagem. Vocês não esqueçam, essa embalagem que vocês podem fazer pode ser de papel alumínio, plastifilme ou até mesmo já tem uns plásticos desse apropriado para doce. Fica ao seu critério. Vou colocar aqui, certo? Vou colocar aqui e vou mostrar aqui, ó. Cobrir o fundo. O que é que eu posso fazer para trazer esse frisado? Olha que diferença. Esse frisado para cima. Gente, a gente colocou essa tampinha aqui como um porta-doce surpresa. Olha. Como é que ele funciona, Jace? Mas se eu colocar assim, ele vai soltar. Eu sabia que vocês iam perguntar isso. Se colocar, ele vai soltar. Gente, um pinguinho de cola. Antes de colocar o doce, um pinguinho de cola aqui, ó. Você vai fazer de uma maneira que ele fique uma tampinha, ó. Você corte ele, que ele fique bem encaixado aqui. Botou um pinguinho de cola aqui. Pressiona para secar. E aqui você vai colocar o que você quer dentro. Vamos supor, se eu fosse fazer um para casamento, eu poderia colocar uma aliança. Poderia colocar um parzinho de imã de geladeira pequenininho, de pombinhos. Poderia colocar uma mini bíblia, poderia colocar um bombom. O que é que isso vai fazer? Isso vai aguçar a curiosidade das pessoas para elas quererem saber o que é que tem aqui dentro. Então, eu coloquei, vou colocar um doce. Mas você pode colocar um chaveiro de bíblia, você pode colocar uma ponteira de lápis, um chaveirozinho pequenininho. Olha, a pessoa vai ficar curiosa. Aí aqui você vai fazer o seguinte. Depois que você colocou que ele tá saindo do outro lado também, se ele ficar saindo, um pinguinho de cola só no EVA. Espera secar um pouquinho e pressiona. Ó, esse pinguinho de cola, você fechou ele. Tá aqui. E a pessoa não sabe o que é. E quando a pessoa tirar, ó, eu vou mostrar pra vocês, não rasga. Por quê? Porque você colocou só um pinguinho de cola, ó. A pessoa vai ficar curioso pra saber o que é que tem aqui dentro. Aí, como eu falei, eu coloquei um bombom, mas você pode colocar o que você quiser de acordo com o tema da festa ou de acordo com o tema que a sua cliente pediu. Dentro, gente, qualquer doce, o que você quiser colocar, seja de alimento ou seja da pessoa, uma coisa útil que a pessoa vai utilizar, um chaveiro, como eu falei, qualquer coisa, você coloca aqui dentro. Depois, ó, esperei secar, ó, a pessoa vai puxar aqui, ó, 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 vê que coisa interessante. Mais um modelo diferente aí para você fazer, para agregar o seu trabalho, não é verdade? Vou para o próximo agora, sem frisador, utilizando coisas que vocês têm em casa. Pronto,
Pronto, gente, agora vamos utilizar coisas que vocês têm aí em casa, que dá para vocês fazerem o porta-doce, sem precisar de frisador. Vocês pensam que eu não leio os comentários, é? Eu leio os comentários, sim. E num deles me pediu para eu trazer mais trabalho sem frisador. Então é isso que eu vou agregar com vocês também. Porque para a gente ser um bom artesão, não temos que estar dependendo só de uma forma, ou só de uma maneira específica. Nós temos que estudar. E uma das maneiras que eu faço isso, passando para vocês, também é lá na escola. As pessoas lá da escola, a gente não dá nada pronto. A gente dá a maneira de vocês fazerem, mas cada um usa a sua criatividade. E lá elas estão se desenvolvendo muito. Eu olho pela percepção de quando a gente manda uma imagem e pergunto o que é que elas acharam. Já tem outra visão. Então, se vocês, aqui no YouTube, imagina, eu estou trazendo esse conteúdo, imagina o que é que a gente não está preparando lá. Então, tem aulas que a gente coloca lá que não libera aqui para vocês, como a rosa de vidro, que parece uma rosa de vidro, o pavão, e mais aulas que a gente vai trazer lá, belíssimas. Eu e o professor Josimar estamos nos dedicando muito à escola. A gente se dedica ao YouTube e também se dedica lá, mas lá é uma dedicação maior porque as pessoas estão pagando por um conteúdo melhor, né? Melhor, que eu diga assim, mais especializado para profissional, tá? Então, o nosso profissionalismo, além daqui, ele também está lá. Agora lá é mais focado. E uma maneira de retribuir aquelas pessoas que confiam no nosso trabalho e estão nos ajudando. Gente, R$20 a primeira mensalidade e R$15 por mês para você ter um conteúdo de qualidade aí na sua casa, sem precisar você sair de casa, se locomover para outro lugar. Gente, é aquela coisa. Uma pessoa, um profissional, sabe que um valor desse é irrisório. Para o que tem de retorno para você, você ter dois profissionais, duas pessoas capacitadas, disponível para você 24 horas, veja, é outra coisa, né? Então vamos voltar aqui. Vou montar esse porta-doce sem frisador. Vou utilizar esse molde. Eu peguei da internet, gente, ó. Eu botei lá assim, ó, flor de 5 pontas. Claro, ele era um pouquinho maior, eu aumentei no computador, nem imprimi. Vou aqui, gente, olha o que é que eu vou utilizar para fazer o fundo do doce. Você tem um frasquinho desse? Ah, não tenho. Mas você tem alguma superfície arredondada dessa forma? Então você vai poder fazer. Essa parte aqui é que vai ficar para cima. Vou aqui, de novo, lembra aquela técnica de só aquecer o meio? Pronto, é isso que eu vou fazer. Coloco o tiro e assim vou fazendo. Vou encostando na sanduicheira e tirando, encostando na sanduicheira e tirando. Até ele ficar bem aquecido, ó. Vou colocando e tirando, colocando e tirando. Nota que ele já tá quase no ponto que eu quero. Aí aqui eu venho, ó, centralizo e pressiono, puxo para baixo. Puxa para baixo mesmo. E olha. Pronto. Olha aqui. As pontinhas vão ficar assim? Não, gente, não vão ficar assim. Vou aqui pegar a chapinha e fazer o mesmo processo que eu fiz na outra pétala, na outra que eu montei pra vocês. Deixar minha chapinha aquecer. Que já tá, ó, o formato dele. Agora, claro, gente, vocês não vão deixar a pontinha dela assim. Eu acho melhor não. Eu acho melhor você dar uma trabalhada. Aí tem gente que diz assim, já se mais trabalhar assim dá um trabalho, gente. Eu quero saber o que é que a gente não tem trabalho hoje, né? Artesanato é isso. É você amar o que você faz. Eu faço porque eu amo o que eu faço. Você tem que amar. Não faça só por dinheiro não, viu? Faça porque você ama. O dinheiro é uma consequência. Faça porque você gosta de fazer. Ó. Aqui eu vou colocar a pontinha. Vou aquecer aqui, ó. Muito obrigada a vocês dos comentários, muito obrigada mesmo, vocês que comentam, isso tá ajudando muito o nosso canal. E olha o resultado. Vocês já notaram que tem comercial aí, né? Tem. Então, por favor, não custa nada vocês assistirem, isso ajuda muito no nosso crescimento. Ó. Estão vendo? Que coisa belíssima
Aí eu venho com doce aqui, ó. E o que foi que eu gastei? Só o EVA. Utilizei cola? Não. Só aqueci e usei um frasquinho de tinta. Que se você não tiver especificamente esse frasquinho, você pode utilizar qualquer superfície aí que dê esse efeito. Pronto. Vou mostrar para vocês o resultado da aula de hoje. Pronto, gente, eu trouxe aí uma aula para quem gosta de trabalhar com frisador, com EVA. E se você não é especialista, mas você não tem nenhum frisador, mas você quer fazer o aniversário da sua filha, você quer fazer aniversário de menino, aí o que acontece? Você não precisa fazer isso aqui com esse formato de flor, você pode só deixar redondinho, esse que eu fiz aqui sem o frisador, ó. Ó, deixa redondinho, faz azul, azul bebê, até uns EVAs estampados também que vocês podem aproveitar, enfim. A gente trouxe essa criatividade, agora vocês procurem aprimorar, coloquem a identidade de vocês. Eu deixei esse branquinho aqui, ó, porque se você quiser o mais simples, só com uma pétala, ou se você quiser ele mais cheio, ó, o surpresa, aqui, sem frisador, com frisador, tá? Então, olha, espero que vocês tenham gostado dessa aula. Foi feita, como eu falei, foi elaborada com muito carinho para vocês. Assistam as propagandas, não só do meu canal não, gente. Assista de todos os criadores de conteúdo, porque o que a gente ganha para trazer, e ganha pouquinho, é nesses comerciais, é vocês curtindo, é vocês comentando. Isso é uma forma de vocês retribuírem o carinho que nós temos, nós criadores de conteúdo para o YouTube, para vocês. Com o tempo que a gente dedica da nossa vida para trazer esses conteúdos para vocês, a retribuição de vocês é o quê? Comentando, curtindo, compartilhando, divulgando para que o canal cresça cada vez mais e para que nós possamos trazer mais desses tipos de conteúdo para vocês. Pois bem, espero que vocês tenham gostado. Essa aula foi elaborada com muito carinho. Se você chegou até agora e não é inscrito, se inscreve aqui embaixo, deixa aquele like, comenta. Para eu leio todos os comentários. Então eu vejo lá a gente pedindo para trazer sem frisador, para trazer flor, para trazer o que você quiser. Comenta lá, dê sugestões que com certeza no decorrer desse tempo a gente vai trazer para vocês, tá? Tudo na sua hora, tudo na sua medida, mas a gente vai procurar atender todas vocês. E se você ainda não é inscrito lá na nossa escola, quer se inscrever, ficou curiosa para saber como é o nosso trabalho lá, chama aqui no WhatsApp. A primeira mensalidade é R$20, posterior é R$15 por mês. Gente, esse valor é muito pouco para o conteúdo que a gente está dando para vocês lá, beleza? Lá a gente já tem mais de 8 vídeos, temos tudo passo a passo e sem contar que na disponibilidade que nós temos lá para as alunas. Então elas mandam os trabalhos dela para a gente analisa, diz o que é que pode melhorar, a gente dá dicas também individual. Então se você nós estamos 24 horas lá disponível para as nossas alunas. Então se você quer uma opinião profissional mesmo, não opinião de pessoas que fazem curso como você, mas de pessoas que dão aula realmente, eu tenho 13 anos de sala de aula e o professor Josimar tem mais de 30 anos, então nós dois somos especialistas mesmo. Então lá tanto você vai ter a nossa opinião sincera para você fazer de uma forma que o seu trabalho fique mais bonito e fique mais vendável. Pois bem, já falei demais, fiquem com Deus e até a próxima!